Só um minutinho, nós já começamos, viu, pessoal? Está apresentando, Marco? Ainda não. Agora tá. Opa, que bom. Eu queria parar a apresentação, não sei se todos conseguem ver o vídeo. A gente vai alternando. Você acha que podemos começar, Marco? Podemos sim. Podemos, né? Olá, pessoal, bom dia. Todos animados aí com muitas competências socioemocionais? Eu até trouxe uma habilidade com alguns objetos de conhecimento que eu gostaria de tentar já dar alguns exemplos de desenvolvimento de competências socioemocionais. Eu até queria experimentar uma outra abordagem aqui, que eu fiz muito com os alunos presencialmente, e eu acho que no esquema híbrido também é possível. Essa sugestão, né? Mas como há possibilidades, existem infinitas possibilidades para se trabalhar esses temas e outros que a gente tem. Eu vou usar alguns objetos de conhecimento da filosofia e da sociologia, mas como eu falei, a ideia das competências socioemocionais, elas atravessam todas, né, as componentes, e o exemplo acredito que é válido também. Bom. Não estou sabendo mudar. Mudou. Então, eu queria trazer esse exemplo de habilidade para trabalhar. Eu procurei escolher um exemplo de habilidade que ainda vai ser trabalhado no centro de líquidos. Eu estou acompanhando, eu acho que os professores sabem dizer com mais a propriedade, o centro de mídias tem trabalhado as habilidades em duas, três aulas, até mais em alguns casos, né? Então, eu quis escolher uma habilidade mais avançada aqui do segundo bimestre, para que, de repente, servisse de exemplo para vocês e tudo mais. Alguém fez uma pergunta no chat, passou rapidinho aqui, eu não vi. Se puder falar. Ah, bom dia. O Márcio, a professora Joyce está pedindo para você se apresentar. Acho que talvez Desculpa. alguns já te conheceram, outros não. Então, se fosse a breve apresentação. Obrigado. Bom, gente, meu nome é Márcio. Eu estou trabalhando esse ano aqui como PCNP de Filosofia e Sociologia. Trabalho na rede há muitos anos. Tem sido um prazer estar entre vocês aqui para discutirmos o currículo e todos os desafios da educação. Eu tenho trabalhado já desde o começo do ano, mas realmente agora as ATPCs em área começaram há pouco tempo, né? Oi. De quarta, viu? Seu nome é Ancestral Supermercados. Que de vigor 200 gramas tradicional e light, Opa! Estou R$ 3,99. passando um carro de som aí, pisca, voz. Vou falar até sobre isso, boas ofertas. Bom, gente, eu estou sendo um pouquinho adiantado, porque, como eu falei, eu queria fazer uma experiência para mostrar para vocês, compartilhar uma boa prática que eu já tive e que acho que pode ser uma boa sugestão para desenvolvimento das competências socioemocionais. Aí, mas eu gostei que a professora pediu, e aí, se vocês quiserem abrir o microfone e interromper, eu fico muito feliz, tá bom? E aí a gente vai somando juntos. E aí também a gente tem depois mais uma outra fala aí do professor Marco, né? Então eu vou continuando. Bom, esses são os objetivos, né, que eu falei, para a gente tentar trazer na. Eita. Eu separei aqui, nem acho que nem dando para conseguir ler com calma, depois eu mando até em grupos, a programação do centro de mídias, né? É só a gente se localizar. Essa semana agora eles estão na habilidade aqui, isso eu coloquei muito pequeno e eles não colocaram o número, mas eu vou mostrar uma outra imagem que acho que fica mais fácil de localizar. E aí eu escolhi uma habilidade de filosofia, sociologia, de humanas, né, que vem logo em seguida. Aqui em cima temos a habilidade 103, que é as que eles estão trabalhando essa semana. Imagino que eles vão trabalhar ainda semana que vem também, tá bom? No repositório, na programação, vocês conseguem ver, eu andei testando, vocês conseguem visualizar até um mês da programação do CMSP. Aí ajuda bem também a gente se localizar. Aqui, a habilidade que eu acho que é interessante, com a experiência que eu queria trabalhar com vocês, é essa 104, né? Que é analisar objetos e vestígios da cultura material e imaterial, de modo a identificar os conhecimentos
valores, crenças, práticas que caracterizam a identidade e a diversidade cultural de diferentes sociedades inseridas no tempo e no espaço. Essa, se eu não me engano, é a última habilidade dessa categoria tempo e espaço. Aí a gente muda. Como eu falei, eu pesquei mais filosofia e sociologia aqui, né? O tema, o objeto do conhecimento que eu gostaria de trabalhar hoje é a questão da indústria cultural, né? Então, aqui, a habilidade é analisar objetos e vestígios. Então, eu gostaria de a gente tentar ficar nessa, mas a gente pode levar isso para as outras áreas também, obviamente, né? Em filosofia, a questão da arte como forma de pensamento, a produção de significado e reflexão estética. Também acho muito legal esse tema, né? Dá para trabalhar de várias maneiras, e com a indústria cultural a gente consegue pincelar. E na geografia e na história também acho que está muito próprio, né? Está muito dentro também esse tema da indústria cultural, que dá para desenvolver de outras maneiras. A herança cultural, a valorização da memória e do patrimônio histórico, inclusive o professor Marco vai desenvolver melhor depois. Bom, aí andando... eu não consigo apertar o botão. Aqui outras sugestões, que a gente tem a ideia da espiralidade do currículo, né? Na segunda série, em Filosofia e Sociologia, ele retoma essa discussão com as condutas massificadas, a discussão do consumo e consumismo, né? Que eu vou explicar um pouquinho, mas que pode ser trabalhado também usando esse objeto, agora de maneira mais elaborada, né? Com a segunda série. E na terceira série tem a questão dos direitos humanos também, que vão ser desenvolvidos a partir da complexidade dessas habilidades que já vem sendo desenvolvidas na primeira série e segunda série. E aí, como a gente falou das competências socioemocionais, eu só recortei um trecho do Terno, falando como elas são indissociáveis, né, das competências cognitivas, né? Então, isso eu achei muito legal, porque a gente, ao trabalhar uma, dá para trabalhar simultaneamente as habilidades, tanto com socioemocionais como cognitivas. Opa! Aqui a competência socioemocional, foi bem legal, a gente discutiu bastante hoje na TPC, né? Abertura ao novo, eu achei uma bem interessante para essa questão da indústria cultural e como eu vou trabalhar ela, a cultura de massa, né? Eu acredito que a curiosidade para aprender seja, nesse caso, como eles falaram, escolher uma, né? Eu acho a competência mais específica. As outras são desenvolvidas naturalmente, mas como eles falaram, para a gente poder ter intencionalidade, é interessante a gente escolher uma, né? E eu pensei mais nessa. A capacidade de cultivar o forte desejo de aprender e de adquirir conhecimento, ter paixão pela aprendizagem. Bom, gente, eu até trouxe essa discussão mais para cá, porque eu queria, enquanto trabalhar essa discussão da cultura de massa, fazer uma massa com vocês. Eu não sei se vai dar muito certo e tal, mas eu gosto de experimentar, como o professor Marco falou. Eu fiz muitas vezes pizza com os alunos em escola, e aí essa questão da metodologia ativa fica muito fácil acontecer quando a gente faz esses tipos de atividade. Acho que dá para fazer de maneira híbrida também, que nem fazendo a massa aqui, e assim já, né? Em relação, eu até peguei aqui uma definição da cultura de massa, que ele vai trazer essa imagem da cultura de massa e depois eu gostaria de fazer uma crítica também, né? E esse espaço para o aluno. Aqui eu estou derretendo fermento, aí já logo mais vai dar para ver. Eu vou diminuir aqui, abaixar a tela. E ainda não dá para ver. Olá, Iá. Gente, me desculpem, logo mais vai dar para enxergar quando a massa estiver em maior altura. Mas aí, a questão da cultura de massa vem depois da Primeira Guerra, né? A gente tem um desenvolvimento muito grande das tecnologias. Eu até separei um texto que tem na internet. E aí os meios de comunicação cresceram, ele fala sobre a questão da alfabetização e tudo mais. E aí a cultura voltada para as grandes massas desenvolveu. A gente tem na filosofia, na sociologia, uma escola chamada Escola de Frankfurt, que faz duras críticas a essa cultura de massa, porque ela homogeneiza as pessoas, ela homogeneiza a própria massa, né? Ó, gente, vou fazendo aqui, desculpe a bagunça, para depois a gente chegar na discussão do que é massa, tá? Bom, e aí eu nunca fiz massa dessa maneira, né, gente? Então, é uma novidade. Eu gosto desse conceito da massa assim, que lembra um pouquinho a massa de cimento, que também é uma questão de interdisciplinaridade que eu acho que é possível de se fazer. Bom, e aí, seguindo... Opa, claro que quando a gente faz massa, faz meleca. Ai.
Aí, dando um bom exemplo prático aí da indústria cultural, eu selecionei uma... Ah, que pena, não está dando para ver a meleca que eu estou fazendo. Eu selecionei aí uma parte, um trecho do Horkheimer, que é um dos ícones da escola de Frankfurt, né? Ele, o Adorno, Marcuse. Eu acho esse exemplo maravilhoso, esse que ele traz, né? Então, eu vou até ler com vocês. Assim, por exemplo, o ar de obstinada reserva ou a postura elegante do indivíduo exibido numa cena determinada é algo que se produz em série exatamente como as fechaduras Yale, que só por frações de milímetros se distinguem uma das outras. As particularidades do eu são mercadorias monopolizadas e socialmente condicionadas que se fazem passar por algo natural. Eu acho muito legal esse tema para trabalhar com os alunos, para eles tentarem enxergar nas propagandas, nos filmes que eles assistem, esses padrões da indústria, né? Eu acho bem legal. É, então, eu até citei aí em cima o exemplo da Ivete Sangalo, Daniela Mercury, desculpa, fazendo uma sequência mais histórica, Daniela Mercury, a Ivete Sangalo e a Cláudia Leite. Eu sei que são muito diferentes, né? E é um exemplo talvez não muito bom. Mas eu acho interessante ver que, por um lado, são diferentes, por outro lado, seguem linhas muito parecidas, eu acho que é da... Agora esqueci o estilo, né? E são, às vezes, roupagens da mesma produção. Também tem outros bandas de rock que a gente pode usar muito bem com os alunos como exemplos de indústria cultural, que eu acho super legal para ajudar eles a desconstruírem e visualizarem a produção cultural em larga escala voltada para a grande massa. Eu acho bem interessante. Estou me atrapalhando. Até peguei uma imagem do livro do FNDE, né, que eu acho muito boa, né, que é a estratégia que a indústria de massas faz. Ai, desculpa, a indústria cultural faz, né? Que ela, lendo aqui, ó, para o consumidor não há nada mais a classificar que não tenha sido antecipadamente esquematizado em sua produção. Arte, desculpa, gente, arte destinada ao povo. Ixi, é que o meu ficou pequenininho, né? Vai de longe. Bom, o que ele quer dizer, que eu acho bem interessante, normalmente eu gostaria de ouvir os outros dizendo, né? Mas é como ela promete algo, mas que não tem nada de novo. Então, você sempre acaba aquela obra de arte ou a novela sem ter alguma coisa realmente nova. Você já sabe, eu gosto de brincar com minha filha, que eu olho um trecho de novela, já sei que é o vilão, quem não é e o que vai acontecer. Porque é o mesmo esquematismo. E aí o que o Horkheimer critica é que isso desmonta o idealismo crítico, né? O idealismo que ajuda a gente a desenvolver uma criticidade para buscar a melhoria, né? A sublimação. Opa! Ai, meu Deus do céu! Ah, tá aí. Ixi, eu fui muito para frente, gente. A gente tem um tempo. Eu estou fazendo a massa aqui, ó. Por que que a ideia de fazer massa, gente? Eu acho que é muito legal para os alunos, quando a gente fala de cultura de massa, associar o conceito de massa em si, né? De que a gente vai unindo diversos elementos, como a farinha, a água, o fermento. O fermento na discussão eu acho fenomenal, porque ele que faz crescer a massa. Então dá para fazer diversas analogias, né? E aí a massa, conforme você vai misturando os ingredientes, ela vai tendo essa homogeneidade, né? E aí que eu acho que é interessante para os alunos, naquela competência socioemocional, o interesse pelo novo, só de sair daquele formato de lousa, às vezes, já é interessante. E num bate-papo fazendo massa, a gente consegue discutir o conceito de cultura de massa. A massa eu acho que dá para fazer em várias áreas, em várias discussões, a história da massa e assim por diante. Eu acho que eu estou chegando no fim, Marco, é isso? Eu não estou acompanhando aqui. Mas tá, essa está nas referências e sugestões no YouTube. Dialética do esclarecimento. Márcio, o seu rosto também não está aparecendo. Você está aparecendo, o seu rosto não está aparecendo. Não sei se você quiser abaixar um pouquinho. A massa está, né? Está mais ou menos. Não está nem... Agora sim, erga um pouco mais a massa. Aí, agora sim, a gente está vendo a massa agora. O Márcio, uma informação do Márcio, ele mora no sítio Beira Serra,
E lá ele tem um forno especial lá e ele fazem pizzas lá, é muito tradicional lá, né, Márcio? Um lugar bem gostoso, bem bacana. É. Agora estamos vendo seu rosto, agora já... você está balançando. Eu acho que hoje era só para experimentar, como eu falei para vocês. Beleza. A minha câmera, infelizmente, ela aparece eu inteiro. Eu não sabia que o que visualizava aí era só... Infelizmente, não aparece mais nada. Mas a ideia principal que eu queria trabalhar é o desenvolvimento das competências, as habilidades cognitivas e as habilidades socioemocionais numa atividade diferenciada, né? Nesse caso, como eu trouxe a massa. A apresentação não era para estar no fim. Eu cliquei muitas vezes, ela foi para o fim e aqui não está aparecendo parando de carregar. Uhum. Eu experimentei trabalhar com o tablet também para tentar sair de um local de escritório, que eu acho que também é uma coisa interessante quando for fazer de forma híbrida ou remoto, né? E aí, voltando à questão da massa, só para eu encerrar aqui, essa questão da homogeneidade, que a gente mistura os elementos e todos formam uma coisa só, a gente tem na tradição filosófica e sociológica da contemporaneidade muitas críticas, que são muito fáceis de visualizar para os alunos. Então, eu acho esse tema muito interessante. Eu sugeri alguns vídeos e tudo mais que ajudam a desenvolver isso. Então, na massa, a gente não tem essa particularidade, essa personalidade, quando a gente fala em arte, né? A arte é voltada para todos os grupos, a massa como um todo. E a gente perde essa personalidade. Por outro lado, o que eu acho interessante de trabalhar o conceito de massa é discutir como ela se torna forte, né? Quando a gente mistura esses elementos todos, farinha, água, fermento, azeite, a gente deixa, quando a gente vai misturando bem, ela se torna uma coisa mais forte, mais resistente, que gruda uma coisa na outra, né? Ela tem esse potencial de se flexibilidade. Então, isso faz com que a massa seja algo muito forte, né? Eu acho até legal para amarrar, por exemplo, no segunda série, quando falar de bioética, com o nazismo e aquele filme até que trabalha a onda, ele tem citado no nosso currículo também, em como, por que os jovens muitas vezes se identificam com essa cultura de massa e se deixam levar, porque muitas vezes ela simboliza essa força, né? Todo mundo junto realmente é mais forte. Mas há de haver aquele espírito crítico, conforme o Horkheimer colocou, né? Da gente não receber tudo de forma dada, sem crítica, e começar a entender quais são os objetivos verdadeiros daquela propaganda, daquele objeto. Gente, infelizmente, a minha apresentação aqui no tablet não ficou legal. Eu vou parar um pouco e aí eu volto, se precisar, se der tempo. Tá joia, Márcio. Valeu, obrigado aí. Né? Eu agradeço muito, obrigado pela... Desculpem a bagunça. Eu acho que era só um exemplo, né, da gente poder trabalhar. Na escola, isso também funciona muito legal, porque os alunos tomam a iniciativa. Eu queria ter feito, no final da apresentação, uma breve avaliação, lembrando, né, da competência que a gente falou, de se abrir ao novo, né, de ter essa vontade de aprender. Então, quando vocês fazem uma atividade, eu acredito, né, diferenciada, essa competência socioemocional, ela se desenvolve melhor. Ela se desenvolve melhor. Eu acredito que chama mais atenção. Claro, cada situação é uma, né? Em relação à competência de analisar o bem cultural, eu acho também a questão da indústria cultural fica muito fácil. O aluno observa uma obra de arte. Eu tinha trazido na apresentação uma música do My Way, que a gente tem uma versão do Sex Pistols, do punk rock, que era um objeto de conhecimento que era trabalhado no caderno de sociologia. E aí vê como a música, My Way, a gente tem ela para Frank Sinatra, depois ela é trabalhada pelos Sex Pistols, de uma maneira de rock and roll e tudo mais. E aí é legal desenvolver isso com os alunos. Gente, muito obrigado. Desculpem a bagunça aí. Foi uma experiência. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Agradeço e vamos embora. Passo a palavra, Marco. Valeu, Marco. Ô, Márcio. Pode falar. Márcio. Ah, obrigado. Outra ideia também, que dá para fazer uma analogia a essa noção de massa, né, de você pegar uma coisa mais sensorial, mais tátil, né? É aquela música do Another Brick in the Wall, né? Que daí tem a massa do cimento e a construção do muro, né? Tem vários clipes e vários filmes também fazendo essa analogia da massa, da argamassa,
como essa coisa uniforme, rígida, do muro, né? E dá para propor várias reflexões a partir disso também, a questão da propriedade privada, da indústria cultural, de massa. Autoria, né? Muito legal. A massa de cimento eu já fiz também com os alunos em escola, assim, eu achei maravilhosa. Eu gosto mesmo de massa de barro, mas a massa de cimento, a argamassa, também é um ótimo exemplo, que eles conhecem bem. Então, eu acho bem legal. Obrigado, professora, pela mentalidade. Não sei se alguém quiser falar alguma coisa antes da gente começar. Acho que é isso, né, Marco? Bom, valeu, tá ótimo. Depois você dá uma olhadinha no chat, porque daí no final, se você quiser voltar, tem uma questão tem uma questão da Natália, né, Márcio? Como você relaciona os elementos como fermento com a cultura de massa? Aí, se você quiser voltar no final para responder... Que joia! Eu queria fazer uma crítica mesmo, a crítica da escola de Frankfurt, e aí acho que cabe bem. Perfeito, Marco, a gente faz esse bate-papo no final. Tá ótimo. Então, pessoal, deixa eu ligar minha câmera aqui, né? Ô, Márcio. Oi. Bom, hoje eu pretendo falar, pessoal, o tema da minha fala é o livro Botucatu, Imprensa e Ferrovia e as Habilidades do Currículo Paulista, tá? Esse livro, Botucatu, Imprensa e Ferrovia, é o livro que eu escrevi, tá? É um livro que é a minha dissertação de mestrado, que eu terminei em 2000, tá? E o livro eu lancei em 2001, tá? E depois eu fiz uma segunda edição em 2016, tá? Então eu vou abrir meu PowerPoint aqui. Bom, só me confirmam, por favor. Vocês estão vendo o PPT e estão me ouvindo bem, certo? Sim. Tá ok, obrigado. Sim. Sim. Então tá ótimo, obrigado. Então tá aí o título do ATPC que eu preparei para vocês, o livro Botucatu, Imprensa e Ferrovia e as Habilidades do Currículo Paulista. Como eu falei, é o livro que eu escrevi, que eu me orgulho bastante de ter escrito ele, tá? Repetindo, eu terminei o meu mestrado em 2000 e eu lancei o livro em 2001, tá? Eu vou fazer uma breve introdução relacionada a um tema do ATPC anterior para fazer um link com o meu livro, tá? E daí, pessoal, durante toda a minha apresentação, vocês podem lembrando, ó, tal situação tem relação com tal habilidade do segundo bimestre, do terceiro e assim por diante, dos diferentes componentes curriculares, tá? No final, eu coloquei uma série de habilidades que tem a ver com o tema que eu vou estar abordando aqui com vocês, tá joia? Então, a palavra tombo e tombamento, né, tem a ver com preservação histórica, não é isso, né? E essa palavra tombo e tombamento vem lá de Portugal, e tombo significa que está, livro, né? Então, por exemplo, um bem histórico de Lisboa, eles escreviam lá no livro do tombo: esse bem histórico deve ser preservado, deve ser valorizado, faz parte da identidade de nós, de Lisboa, e assim por diante, tá? E isso vale para o mundo inteiro, esse termo tombamento, tá ok? E aí, pessoal, eu coloquei aí o CONDEFAT. O que é o CONDEFAT? O CONDEFAT é o Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico, Artístico e Turístico do Estado de São Paulo. É um órgão do Estado de São Paulo que cuida do patrimônio histórico. Eu entrei no site do CONDEFAT e coloquei lá bens históricos de Botucatu, né? E aí apareceu o quê? Apareceu a Escola Cardoso de Almeida, o IECA, o Cardozinho, que é a escola do lado, que fica no centro aqui de Botucatu, o Museu do Café lá no Lajado e a estação ferroviária.
Então, nessa lista do Condefat, de Botucatu, existem 4 bens que são tombados e 4 bens que estão no Condefat. Então, é um conselho estadual. O IFAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, ele é nacional. Então, tem os bens históricos e tem repercussão nacional. Tá ok? E depois a Unesco tem os bens históricos que... Patrimônio Histórico Mundial da Humanidade. Né? Então, por exemplo, no Brasil, a gente tem, por exemplo, o Cristo Redentor, está na lista. Né? Temos também no Piauí, né? Na Serra da Capivara, um parque voltado para a pré-história, né? Que tem uma pesquisadora que pesquisa pré-história brasileira. Então, esse local lá no Piauí, que fica na cidade de São Raimundo Nonato, está na lista da Unesco, então é reconhecido como Patrimônio Mundial da Humanidade. Tá? IFAM é o Instituto Patrimônio Histórico Nacional, né? E aí temos uma imagem de patrimônio material. Vocês devem estar lembrados, a gente já falou sobre isso, né? Então, o patrimônio material é algo concreto, por exemplo, uma igreja é um patrimônio material, uma escola, uma estátua, uma pintura rupestre que a gente está vendo lá de esquerdo, o azulejo e assim por diante. E patrimônio imaterial está relacionado com dança, com música, né? Que são coisas que não dá para pegar, né? O frevo não tem como você pegar, né? É uma receita culinária, né? Para fazer uma relação aí com a fala do Márcio, né? Também é patrimônio imaterial, né? O fazer acarajé, por exemplo, né? Também é um patrimônio imaterial, tá? E a ligação, então, que eu fiz, né, com o livro e com a história de Botucatu. O meu livro tem a ver com a história de Botucatu, né? Mas, evidentemente, eu vou abordar a história do Botucatu, mas vai fazer conexão com a história do Brasil, com a história mundial geral, vamos dizer assim, tá? E aí, então, tá os bens tombados de Botucatu que eu já mencionei, a estação ferroviária, a Escola Cardoso de Almeida, que é uma escola municipal atualmente, que já foi uma escola estadual. Quando eu comecei a lecionar, era uma escola estadual, eu dei aula nessa escola, né? Depois a gente foi transferido para o IECA, né? E o outro bem de Botucatu é da Fazenda Lajado, e o outro, Instituto de Educação Cardoso, que é o IECA, Escola Estadual Cardoso de Almeida, tá? Eu sempre falo, pessoal, que aula boa é aula que tem interação, né? Então, vocês fiquem à vontade de me interromper e trocar ideia, debater, perguntar, tá ok? Fiquem bem à vontade para estar tá perguntando, tá? Bom, a estrutura do livro, pessoal, são 3 capítulos, tá? A rigor, o assunto principal do livro é uma greve ferroviária que aconteceu em 1963, na época da Estrada de Ferro Sorocabana, tá? E eu pesquisei como os jornais de Botucatu noticiaram a greve, né? Então, eu pretendo também falar um pouco da experiência de ter feito o mestrado, né? Eu sei que há professores que fazem mestrado, alguns já fizeram, alguns outros ambicionam, e mesmo para quem não ambiciona, acho que é interessante saber um pouco como que funciona a questão da pesquisa e tal, né? Isso para dizer que o meu mestrado eu fiz na Unesp de Bauru, na área de comunicação, então eu não fiz na área de história, eu fiz na área de comunicação. E para eu fazer um mestrado na área de comunicação, tinha que ter alguma ligação com esse tema, comunicação, evidentemente. Então, por isso que eu inseri a questão dos jornais. Então, como os jornais de Botucatu noticiaram a greve? Então, eu fiz um trabalho interdisciplinar, história e comunicação, tá? Bom, quando eu fui começar a pesquisa, né, então meu orientador chegou para mim e falou: Marco, você vai analisar a greve a partir da cidade de Botucatu. Então eu quero que você faça um panorama, primeiro capítulo vai ser um panorama da história de Botucatu, desde os primórdios, vamos dizer assim, até 1963, que é o ano da greve que eu estaria pesquisando. Bom, eu, e assim também, né,
essa questão, o meu orientador, ele foi muito legal, muito bacana, mas há muita polêmica entre a relação entre orientando e orientador, né? Então, não dá para ficar esperando tanta coisa assim do orientador, vamos dizer assim, né? E aí ele falou isso e eu tive que me virar, né? Eu me lembro que eu fiquei bastante ansioso, bastante nervoso, falei, mas como que eu vou fazer isso? Não tinha muita noção e tal, né? E aí eu vou mostrar para vocês... Eu estou fazendo assim. Eu já combino com eles antes, eu escrevo... Alguém está com o áudio aberto aí, ó, favor, desligar, por favor, favor. Se alguém tiver com um nome diferente, eu não vou acertar na aula. Então, assim que entra, eles me falam o nome completo. Procuro. E daí eu procuro na lista, bom, se não tiver... Quem tiver falando aí, se puder desligar, fazendo favor. Eu estou tentando achar aqui, Marco, eu já fecho o microfone. Beleza, eu vou tentar prosseguir. Então, vamos lá. Esse orientador pediu para mim escrever esse capítulo, né? E aí, eu vou... antes de eu dizer como eu resolvi, só vou dizer que o capítulo 2, aí ele me pediu uma contextualização detalhada dos 20 anos anteriores a 1963, para depois, finalmente, eu chegar no capítulo 3, que daí sim tinha a questão principal do tema, que são a ferrovia, os ferroviários, e depois como os jornais noticiaram a greve ferroviária, tá? E aí, pessoal, agora respondendo aquela pergunta, como que eu consegui escrever aquele capítulo falando sobre a história de Botucatu, onde que eu consegui informações, quais foram as fontes que eu utilizei, né? Então, é isso que eu vou responder aqui para vocês, tá? Então, eu fui no Centro Cultural. O Centro Cultural é uma biblioteca que fica do lado do Nelly, para quem não é daqui de Botucatu, fica no centro da cidade, tá? E lá tem livros de memorialistas. Tem um livro chamado Achegas para a História de Botucatu, que é importante, do Hernani Donato. Tem o livro Memórias de Botucatu, do Armando Del Manto. Tem o artigo No Velho Botucatu, de Sebastião de Almeida Pinto, e outros. Tá? Então, uma dica, né? Acho que na maioria das cidades há uma biblioteca municipal e normalmente, nessas bibliotecas, há livros de memorialistas que escrevem sobre a história da sua cidade. Então, foi uma fonte que eu pesquisei, tá ok? Bom, outra fonte que eu pesquisei são os jornais. E aí, no caso, os jornais eram muito importantes dentro da minha pesquisa, tá? Então, uma dica para vocês. Se você for ali no Centro Cultural, existem coleções de jornais. Correio de Botucatu, Folha de Botucatu, Gazeta de Botucatu. Esses jornais, eles estão encadernados por ano, né? Então, está lá o ano de 1960, 1961, 62, 63, começa bem antes, eu estou só dando como exemplo, né? Então, eu estava interessado em 1963, puxei o ano de 1963 e fui ver quais as notícias que saíram sobre a greve. No Correio de Botucatu, na Folha de Botucatu e na Gazeta de Botucatu, tá? Outra fonte que eu utilizei, livro de ferroviário, né? Tem um livro que foi escrito por um militante ferroviário comunista chamado Mário Franco de Godoy, tá? O livro dele chama O Sal da Terra, tá? E aí é o seguinte, aí eu vou fazer um link com a história do Brasil, né? Há um historiador chamado Marco Silva, um professor da USP, que ele fez uma live recentemente, tá? E ele afirma que a República Contemporânea é um período da história da República de 1945 a 1964, tá? Que nós consideramos, vamos dizer assim, um período democrático. Por que democrático? Porque foi um período em que os presidentes eram eleitos, os deputados eram eleitos, senadores, prefeitos, governadores e assim por diante, né? Mas esse historiador, ele questionou, falou, olha, não era tão democrático assim, né? E aí ele menciona o fato do Partido Comunista estar na ilegalidade, né? E aí também é uma informação, acho que todos nós já sabemos, mas é bom a gente reforçar, né? Então, em 1945, termina uma ditadura chamada Estado Novo, né? Na qual o Getúlio Vargas que governava, né?
E aí nós vamos ter eleições livres. E os comunistas puderam se candidatar. O Luiz Carlos Prestes, que foi o principal líder comunista da história do Brasil, ele foi eleito o senador mais votado, né? O Jorge Amado também foi eleito deputado pelo Partido Comunista nesse período, né? Aí pensei agora até um link com literatura, língua portuguesa e assim por diante, né? Mas em 1947, o presidente do Brasil, Dutra, ele proíbe o Partido Comunista. Proíbe o Partido Comunista, né? Cai na ilegalidade. O que levou a esse historiador, então, Marco Silva, a questionar, não era tão democrático assim, beleza? Aí o que aconteceu com os comunistas? Os comunistas que queriam atuar politicamente, eles se candidatavam em partidos políticos da época, partidos políticos legais, né? Na época você tinha, por exemplo, a UDN, o PTB, PSD, e esse Francisco Ramírez, que foi um líder dessa greve ferroviária que eu pesquisei e que era comunista, ele se filiou ao PSP e foi eleito vereador pelo PSP aqui em Botucatu, tá certo? Isso em 1948. E aí, pessoal, eu citei um trecho do livro do Francisco Ramírez no meu livro. E o trecho que eu citei é sobre uma tortura. Eu fiquei meio chocado com a cena, vamos dizer assim. E eu vou ler aqui o trecho que eu citei, tá? Ao chegar para uma reunião na sede do PSP, Ramírez encontrou dois soldados na porta. E aí vem a citação. Juntamente com dois tiras, me levou para dentro do carro à base de murros e pontapés. Fui tomando socos até a delegacia. Em lá chegando, continuou a pancadaria. Isso demandou uns 45 minutos. Como nada podia fazer em minha defesa, me limitava a chamá-lo de covarde, estendendo o restante em xingação. Houve um momento em que recebi um tremendo murro que perdi o equilíbrio e, tentando me firmar em pé, levantei os braços para me escorar na parede, o que foi bastante para despencar em cima de mim três tiras, mais o carcereiro que também ali se achava. O delegado cessou de me esmurrar porque cansou. Quando terminou, disse: Vai agora fazer a reunião com seus companheiros. Foram tantas as porradas que eu tinha a sensação de estar com o rosto crescendo. Assim sendo, ao ouvir aquele vai agora, como cínica ironia, depois de tudo, fazendo um duro esforço para me equilibrar, embriagado pelas pancadas, respondi: agora não adianta mais. Com uma raiva filha da puta, lhe disse: não quer aproveitar e continuar o espancamento, né? Então, é o trecho desse líder ferroviário em que ele apanhou, foi torturado durante esse período da República Contemporânea, tá? Então, fechei essa ideia, vou para outra questão. Aí, pessoal, fiquem à vontade para perguntar, trocar ideia, tá? Outra fonte que eu descobri para citar no meu livro e para escrever o tal do capítulo lá que eu mencionei, né, é que existem dissertações e teses nas universidades que a gente pode ler e citá-las, vamos dizer assim, né? Então, tem uma dissertação mestrado dessa pesquisadora chamada Ida Massaco, né? Ela vai dizer que no final do século XIX, São Manuel era maior produtor cafeeira do que Botucatu, e Botucatu tinha uma economia mais diversificada. Então, é uma informação que eu tirei dessa dissertação de mestrado, tá? O nome da dissertação, Mudanças na Relação de Produção e Migrações, o caso de Botucatu e São Manuel, tá? E também outra coisa que ela fala lá é que no começo do século XX, Botucatu se destacava na região. E a partir de meados desse século, Botucatu perde parte do seu prestígio. E sedes administrativas do Correio, o termo é antigo, né? Delegacia de Ensino e outros, vão para Bauru, né? Vão para Bauru. Então, nos anos 50, no meados do século 20,
instituições aqui do Botucatu foram para Bauru, tá? E uma outra dissertação que eu me utilizei, né, e também vocês podem se utilizar, evidentemente, né, é da Isaura, uma historiadora que fez lá na Unesp de Assis esse mestrado dela, né, é que ela fez sobre, pessoal, a Faculdade de Medicina, que depois virou Unesp, né, a dissertação dela é sobre esse assunto, tá? Chama Faculdades para Botucatu, o processo histórico de demandas sociais e políticas pela expansão do ensino superior no estado de São Paulo, tá? 1947 a 1963. Então, também, tá? Outra fonte que eu me utilizei é a chamada história oral, questão de depoimentos, você colher depoimentos com as pessoas, né? E tem uma técnica específica entre os historiadores chamada história oral de como você entrevistar, de como você colher os depoimentos, tá? E eu colhi muitos depoimentos com pessoas, sei lá, em torno de umas 18 pessoas, né? Na época eu comprei um gravadorzinho, fita, cassete pequenininha, né? E fiz entrevista com várias pessoas, tá? E um outro ferroviário também comunista também é o Mário Franco de Godoy, tá? E esse ferroviário, ele foi para a ex-União Soviética em 1956, tá? Foi ele, um ferroviário de tá? E eles bateram foto lá e trouxeram, ele montou dois álbuns de fotografia, né? E aí uma fotografia eu inseri no livro, eu já vou mostrar para vocês, tá? E aí, pessoal, eu colhi, e aí eu fiz a seguinte pergunta para ele, né? Seu Mário, qual foi a importância dessa viagem para a ex-União Soviética para a sua vida, né? Então, ele respondeu o seguinte, e ele ficou emocionado quando ele respondeu. Olha, em primeiro lugar, eu quero dizer que como pessoa de nenhuma instrução, nem mesmo primário, para mim foi um diploma que eu recebi. Foi uma grande experiência. O senhor sabe o que é? Eu ouvia falar do Estreito de Gibraltar. O senhor lê é uma coisa, outra é o senhor passar por lá, né? E aí, fazendo um link aí com geografia, né? O pessoal de geografia, né? Espero que eu não fale besteira, né? Se eu falar, vocês me corrigem, né? Mas o Estreito de Gibraltar fica ali entre a África e a Península Ibérica, entre a Espanha, né? E ele passou por esse estreito, né? Que eu acredito que do navio dá para ver de um lado a Espanha, do outro lado a África, né? Então, a resposta do Mário Franco de Godoy, né, no sentido que ele era uma pessoa que estudou muito pouco, né, e para ele foi uma emoção muito grande ele ter tido essa experiência de passar pelo Estreito de Gibraltar, né, e ter feito toda essa viagem, ter conhecido a ex-União Soviética e assim por diante. Tá? Eu acho que, né, um professor de humanas, né, quando ele vai falar sobre Guerra Fria, que é um assunto muito comum da nossa área, né? Ele citar isso, né? Que um ferroviário botucatuense, outro de Bauru, né? E outro do Rio Grande do Sul foram ao ex-União Soviética mostrar uma foto, eu acho que traz para a realidade do aluno e pode despertar o interesse do aluno, tá? Também entrevistei um ferroviário chamado José Corvino Neto, e esse tinha um posicionamento anticomunista. Tá? Ele tinha uma outra postura política, né? E eu também colhi um depoimento com ele, tá? E eu vou citar um trecho do depoimento que eu colhi com ele, tá? A fala dele é de um certo saudosismo, né? Essas entrevistas que eu estou contando para vocês, pessoal, eu fiz em 98, aproximadamente, 98, né? E nessa época, a estação ferroviária estava toda abandonada, toda detonada, os trens também, tudo detonado, né? Estava bem estragado, né? A estação ferroviária, recentemente, ela foi restaurada, né?
E aí, o depoimento desse ferroviário, o José Corvino Neto, vai no sentido de um certo saudosismo em relação à época em que ele trabalhou, né? Ele já era, sei lá, ele já devia ter quase uns 75, 80 anos, né? Então, ele está lembrando de quando a ferrovia funcionava, quando ela era movimentada e assim por diante, tá? Então, vou ler agora o trecho aqui para vocês. Infelizmente, quando eu passo em frente da estação, eu choro de ver aquele negócio fechado, arrebentado, às moscas. Estação de Botucatu hoje está fechada, ela ficou posto dos andantes. Aqui, antigamente, era a concentração de todos os trens, hoje não. Acabou, a porta está pregada. Infelizmente, nós ferroviários da velha guarda sente falta, dá aquele arrepio, uma emoção muito diferente de ver aquele negócio movimentado do jeito que era, dia e noite, e ver aquilo abandonado. Vai cair tudo, uma estação de Botucatu, uma coisa mais linda, aquele prédio com uma estrutura bonita, está abandonado, né? Então, acho que a gente percebe aí, e aí uma informação, o José Corvino Neto, ele foi filho de ferroviário e foi neto de ferroviário, né? Então, havia uma tradição de passar de pai para filho a profissão de ser ferroviário, né? E os ferroviários tinham uma... Era grande a quantidade de ferroviários em Botucatu, né? E eles tinham, vamos dizer assim, um certo prestígio, vamos dizer assim, tá? Oi, Marcos! Pode falar, Ailton. Tá me ouvindo? Eu sou Ailton. Eu vou aproveitar a oportunidade que você está falando de ferroviário e neto de ferroviário. Eu sou neto de ferroviário. Eu sou de Conchas. Meu avô era chamado, a profissão dele na ferrovia era chamado de guarda-chave. Ele era responsável por ligar e desligar a energia a partir do momento em que os trens faziam seus movimentos. Uma curiosidade sobre os trens. Dia 30 de abril, a gente comemorou o dia do ferroviário. Eu, por ser neto de ferroviário e também ser professor de geografia, eu todo mês de abril, eu falo com os alunos sobre a ferrovia e sobre as curiosidades da ferrovia. Tanto que, quando surgiu o primeiro trem, chamava The Rocket, ele atingiu 26 km por hora, que quase matou todos o coração, que estavam acostumados com velocidade de carruagem. Outra curiosidade é que os três, quando estavam no Brasil, vindos por Barão de Mauá, eles tinham as suas classes, primeira classe, segunda classe, e uma dessas classes que eles não pagavam para entrar era quem não tinha sapatos. Então, aqueles que não tinham sapatos podiam entrar no último vagão e não precisavam pagar. E era comum pessoas esconderem os sapatos para não pagar a passagem para poder andar com o trem. Então, na verdade, hoje, com essa história que você conta sobre a ferrovia, parece que eu lembro meu avô contando as histórias dele. Muito legal. Muito legal participar com vocês. Valeu. Obrigado, Ailton, pela participação. Né? Quem mais quiser participar, fica à vontade. Abre o microfone, né? Eu não estou vendo o chat agora, então abre o microfone e pode comentar, viu, pessoal? Perguntar, trocar ideia. Tá? Obrigado aí, Ailton. Eu também tive dois tios que foram ferroviários também. Tá? Uma coisa que eu lembrei também, no livro do Hernani Donato, ele fala sobre a inauguração da ferrovia em Botucatu, quando chegou pela primeira vez, em 1888. E que a ferrovia era uma novidade para a época, né? Então, as pessoas queriam pôr a mão na locomotiva, ver de perto. E, segundo o Hernani Donato, houve um pequeno tumulto, um empurra-empurra, nessa inauguração da ferrovia em Botucatu. Tá joia? Outra pessoa que eu entrevistei, que eu colhi depoimento, é o diretor do jornal A Gazeta de Botucatu, Adolfo Dinúcio Vindito. Outra pessoa foi a Mara Fátima Neves Pires Correia, que ela é professora de matemática, né? Quem tem mais idade pode lembrar dela, né? Ela trabalhou, foi professora aqui em Botucatu, deu aula na rede estadual, deu aula na escola industrial, tal, e foi militante da POSP também. Eu colhi um depoimento com ela e outras pessoas também, colhi depoimento com o bispo, né? O ex-bispo de Botucatu, Dom Zione
também colhi depoimento com ele e outras pessoas, tá? É, outra fonte de informação que eu utilizei, vamos dizer assim, né? Aqui são dados do IBGE, né? Então, eu peguei a evolução populacional de Botucatu, né? E que também, por exemplo, quem é de outras cidades pode fazer o mesmo com a sua cidade, né? Sei lá, Pardinho, São Manuel, Bofete, Porangaba, né? Os 15 municípios, né? Você pode ir lá, né? O primeiro censo, né? Eu acho que deve ser isso. O primeiro censo que a gente tem informação é de 1872, tá? E aí eu fui pegando, então, a população de Botucatu, né? Então, 16.976, né? E aí vai o quadro da população de Botucatu, tá? E agora eu acrescentei, né, o de 2020, que atualmente Botucatu, 148.130 habitantes, tá? Então, dados do IBGE. Então, o IBGE também é uma fonte de informação muito importante que nós temos para as nossas pesquisas, para os nossos estudos, né? E também é um patrimônio que a gente tem que valorizar no Brasil, né? A gente tem que valorizar o IBGE porque ele é importante para a gente poder traçar rumos, né, para o nosso país, né? É importante o IBGE. E eu também citei no meu livro, um livro do Francisco Marins, que é um livro de literatura, né, que chama-se E a Porteira Bateu, o nome do livro, né, que envolve lá situações do cotidiano de uma fazenda produtora de café, tá certo? E também há informação de que aqui em Botucatu, o café aqui seria o café amarelo, que teria essa especificidade aí, então, né? Aí, pessoal, eu vou colocar algumas questões que eu coloquei nesse primeiro capítulo, né? Então, aí é uma informação para vocês. No século XVIII, Botucatu foi uma fazenda jesuítica, teve uma fazenda jesuítica, né? É lógico que Botucatu ainda não existia no século XVIII, né? Botucatu foi fundada no século XIX, né? Então, havia uma fazenda jesuítica aqui. Se você me perguntar o local onde ficava, eu não sei te dizer, né? Eu li isso no livro do Hernani Donato, né? E a informação que eu tive é que essa fazenda criava gado, e o gado, a carne, era levado para o colégio jesuítico em São Paulo, né? Porque, e aí também uma outra coisa que eu me lembrei agora, né? Uma menção aos jesuítas, que eles escreviam muitas cartas na época, né? Isso lá em 1700. Né? E que essas cartas faziam a função da internet da época, né? E que eles tinham uma rede de cartas bastante grandes, né? E aí, essa fazenda aqui em Botucatu criava o gado, e o gado ia para o Colégio Jesuítico de São Paulo. Tá? Bom, aí no século XVIII, aí tem os filósofos também, né, podem me ajudar, né? Ocorreu um movimento filosófico chamado Iluminismo, que vai valorizar o uso da razão, né, defesa da coisa laica, né, e assim por diante, né? E aí havia um governante em Portugal chamado Marquês de Pombal, que ele vai perseguir os jesuítas. E aqui no Brasil, os jesuítas são expulsos do Brasil, né? E os jesuítas que estavam aqui em Botucatu também foram expulsos, e esse gado ficou vagando aí, aqui na nossa região, tá? Outra informação é o Piabiru, né? E aí eu vou confessar uma coisa para vocês, que é o seguinte: eu estudei lá em Assis, depois voltei aqui para Botucatu, né? E aí fui ler o livro do Hernani Donato, que eu já mencionei, As Chegas para a História de Botucatu. E ele falou lá de um caminho chamado Piabiru, saindo de São Vicente, na praia, né? Atravessando toda a América do Sul e chegando no Peru, né? Eu, na época, não tinha noção de quem era Hernani Donato. Eu falei, nossa, mas não pode ser. Esse cara está viajando. É um absurdo o que esse cara está falando. Fiquei pensando tudo isso, né? Mas depois eu fui, né, estudar melhor, né, e realmente, obviamente, que esse caminho Piabiru existiu.
Obviamente que não era um caminho em linha reta, né, de São Vicente a Peru, eram picadas que ocorriam, rumos para serem seguidos, né? Então, se você está nesse rio, lá para frente tem uma, sei lá eu, uma serra com tais e tais características, tem uma árvore muito grande e tal, né? Alguns trechos você ia por rio e assim por diante, mas havia sim esse caminho, né? Há trechos desse caminho até hoje, né? E há um trecho que passava aqui na nossa região, que passava aqui por Botucatu, não só Botucatu, mas toda a nossa região, tá? Então é isso, é uma outra questão aí que é mencionada, né? Inclusive, eu estou lembrando também que há quase 20 anos atrás foi feito um vídeo, um filme focando essa questão do Pé-Biru, que foi filmado nas Três Pedras, né? Que pertence a Bofete, né? E fala de um caráter místico, né? Que haveria nas Três Pedras, tal, né? No coração do gigante, chama o filme. Tá? Caso tem no YouTube, se vocês quiserem assistir, tá? Fica a referência, tá? Aí, pessoal, temos uma foto de um tema que eu não falei nada a respeito dele ainda, tá? Que é o seguinte. Tem uma praça aqui em Botucatu, que fica bem no centro, é o Marco Zero, que é chamada Praça do Bosque, né? Eu, quando criança, brinquei bastante nessa praça e tal, né? E eu, sei lá, meio que achava que aquela praça sempre foi daquele jeito que ele é quando eu era criança e como ela é hoje, até hoje, evidentemente, né? Mas depois, pesquisando, né? Eu descobri que não, né? A praça não era daquele jeito. E antes, havia um teatro lá, chamado Teatro Santa Cruz, que tem a data da fundação dele, 1895. E esse teatro também depois virou cinema, depois virou uma casa cultural e também virou uma biblioteca. Foi uma casa cultural importante. Inclusive, tem uma atriz italiana chamada Spéria, que há uns 90 anos atrás se apresentou nesse teatro. E aí a população começou a chamar de Cine Spéria, como virou cinema, então o apelido do prédio, vamos dizer assim, era Cine Spéria. Tá? Em 1951, a fiação do prédio estava velha, pegou fogo, e na época, alunos da escola normal, atual escola IECA, desceram lá embaixo para tentar salvar livros, sei lá, alguém lá de cima, não sei exatamente como, ia jogando os livros e fizeram um esforço para recolher os livros. Aí, esse prédio pegou fogo, foi demolido e construíram a atual Praça do Bosque. Tá? Praça do Bosque tem uma estátua do Emílio Peduti, que foi um prefeito de Botucatu, e tem também uma estátua do Raul Torres, que é aquele cara tocando violão ali, né? Que tem na Praça do Bosque, que nasceu aqui em Botucatu e foi um músico famoso, gravou disco, foi um cara que teve muito sucesso, um cara importante. Raul Torres é o nome dele. Tá? E esse é o prédio. Tá? Aí tem uma parte que eu entro falar sobre as escolas de Botucatu. Qual a escola mais antiga de Botucatu? Qual é a escola mais antiga de Botucatu? Né? E aí, pesquisando, eu descobri. A escola mais antiga de Botucatu é o que a gente chama hoje popularmente de Cardozinho. Ela foi fundada em 1895, que é uma escola municipal que fica no centro de Botucatu, que é um prédio tombado, patrimônio histórico pelo Condefat, né? O Grupo Escolar Cardoso de Almeida. Tá? Outra escola muito importante, evidentemente, que é a atual IECA, que na época chamava-se Escola Normal. Ah, ô Marco, por que tem esse nome Escola Normal? Né? Então, para quem nunca ouviu falar, Escola Normal tem a ver com as normalistas. Era uma escola que formava professores. Uma escola que formava professores. Tá? E essa escola foi fundada em 1911. Tá? E ela foi construída ao lado do grupo escolar justamente para que os alunos que estavam estudando para ser
Eu falo professora porque naquela época a maior, hoje ainda a maioria são mulheres, mas naquela época era, vamos dizer assim, muito, era muito maioria, né? Sei lá, 90% eram mulheres. Havia homens também, mas a maior parte eram mulheres, né? Que eram professores, né? Então o prédio foi construído ao lado do grupo escolar para que as professoras pudessem fazer estágio nesse grupo escolar, tá? E um detalhe na história é que a escola começou a funcionar sem ter o prédio. O prédio foi construído em 1916 e a escola funcionava uma parte na Caridade Portuguesa e uma parte no seminário. Aí, em 1916, foi inaugurado o prédio, portanto, é uma escola mais do que centenária, assim como também o Grupo Escolar Cardoso de Almeida. Tá? Cardoso de Almeida é um político de Botucatu, ele foi deputado na época. Tá? Outro colégio bastante importante é o Colégio dos Anjos, que foi fundado em 1912 e que atualmente é o Santa Marcelina, que é uma escola católica, tá? E que no passado você tinha um internato, então era separado, evidentemente, meninos e meninas, e o aluno ficava internado na escola, morava na escola para estudar, tá? E aí, uma informação, a primeira escola Santa Marcelina do Brasil foi aqui em Botucatu, né? Que demonstra um prestígio da cidade na época. Tá? Uma outra foto, uma foto de 1935, então agora, né, do grupo escolar que eu mencionei, que é a escola mais antiga de Botucatu, 1895, do lado esquerdo, e do lado direito, Escola IECA, Cardoso de Almeida, tá? Uma foto de 1935. E aí uma foto do IECA, que é uma foto mais recente. É um prédio bastante bonito por fora, mas por dentro eu acho ele muito mais bonito, né? Então, quem não conhece, né? Se tiver a oportunidade de entrar, vale a pena, porque é um prédio construído, as paredes são muito grossas, tem dois auditórios, tem né, que a gente chama de salão nobre, que fica no segundo andar, embaixo tem um outro salão nobre, um auditório, todo oval, e o teto todo de madeira, né? Podia ter trazido uma foto, acabei não trazendo. O teto ele é todo feito de madeira, desce frisos, tal, tem degraus, tal, né? As escadas também são escadas de madeira, né? Bonitas, etc. Então, tá? Continuando, né, em 1913 é fundado o Colégio Diocesano, que depois virou La Salles, e em 1937 tem a Escola Profissional Secundária Industrial, né, que hoje a gente também chama de industrial, o nome popular, que atualmente é uma ETEC, né? Veja aí, ó, cursos que haviam quando a escola foi fundada, né? Que não fazem mais parte do nosso currículo, né? Curso de bordados e roupas brancas para mulheres, né? Deixa eu ver como que eu estou de tempo aqui. Tá. Aqui, política dos anos 50 e 60 do século passado, né? O Emílio Peduti, ele foi duas vezes vereador e uma vez prefeito, e esse Emílio Peduti, ele foi... Inclusive, tem uma jornalista da cidade que, recentemente, ela escreveu um livro falando sobre a história do cinema em Botucatu, né? E eu fiquei contente, ela me convidou para escrever o prefácio. Já escrevi, já encaminhei. Esse livro vai ser lançado, acredito que no final, no segundo semestre desse ano, tá? E o Emílio Peduti, que foi prefeito aqui em Botucatu, ele foi dono de uma rede de cinemas enorme, era uma distribuidora de filmes, tá? Então, os filmes chegavam aqui em Botucatu e daqui iam para o interior do estado de São Paulo, ia para o Paraná, ia para o Mato Grosso. Ele era dono de várias salas em várias cidades, etc. Tá? Do lado da Praça do Bosque, onde hoje é um restaurante, entre aspas, popular ali, né? Ali foi um cinema, cassino, né?
onde hoje é o Teatro Municipal, que fica ali perto da Concha Acústica, né? É, foi cinema antes, Para Todos. E aí o cassino, pessoal, era um local mais da elite, assim, e Para Todos era mais popular. Tanto é que o ingresso no Para Todos é mais barato. E no cassino as pessoas iam vestidas de terno, tal, né? Me parece que as pessoas do passado, elas eram mais elegantes, né? Elas se vestiam melhores, tal, caprichavam mais no visual, né? Para a gente pensar, porque também há uma mentalidade, né, de que a gente sempre está melhorando, a gente está da tecnologia, né? E a gente sabe que não necessariamente é isso, né? E aí, um outro comentário é que nos anos 50, né, a televisão foi fundada em 1950, né? Mas ainda ela foi se popularizar só em 1970, por aí, né? Então, você tinha comícios, né, na década de 50, início dos anos 60, então não havia televisão, basicamente, né? Então, os comícios eram muito concorridos, né? Então, o cara era candidato a prefeito, a vereador, então, os comícios era algo importante, era algo que movimentava a cidade, né? E eu colhi depoimento também com o Figueroa, né, e ele destaca essa importância desses concorridos comícios, tá? E o Emílio Peduti, que era um político, ele se utilizava da seguinte estratégia: ele ia numa praça pública, levava o seu equipamento cinematográfico, exibia, e aí nessa época também havia uns seriados também, então exibia uma parte do seriado hoje e combinava, ó, daqui duas semanas a segunda parte do seriado, né? Ou seja, uma estratégia para atrair o público para o comício dele, né? Então, ele ia exibindo trechos de filmes de lugar em lugar, tá? E aí, um cartaz de um filme, né, que eu consegui com o professor Gamito, né, que também é um professor que já se aposentou, né? Hoje o Gamito deve estar na faixa de uns 70, 75, 70, nessa faixa mais ou menos, né? E o Gamito, ele tem na casa dele um cineminha, ele tem um cinema lá, ele comprou poltronas, inclusive, e tal, e acho que é toda terça, eu não sei, mais recentemente eu não sei como que está, mas eu acho que deve estar existindo ainda. Ele exibe filmes gratuitos, assim, entendeu? Acho que era toda terça-feira ou toda segunda-feira, não estou lembrando ao certo, tá? E ele foi um cara que trabalhou no cinema quando criança e apaixonado por cinema, e ele montou um tipo de um acervo na casa dele, entendeu? Com gibis, cartazes, filmes, tudo sobre cinema lá, muita coisa sobre cinema tem na casa dele, tá? E aí eu peguei esse anúncio de filme com ele e inseri no meu livro, tá? Então, aí, anúncio de filmes, que é de 1948, né? Vocês já devem estar lendo aí, né? Só no Para Todos, tal, né? A questão da influência do cinema norte-americano, né? O Gordo e o Magro, né? Para quem não conhece, é uma dupla de comediantes, né? Comédia, né? Tem no YouTube também vários programas, vários filmes do Gordo e o Magro, para quem quiser assistir, né? Acho que faz parte aí da história do cinema, né? Aí um outro recorte de jornal, né? Lógico, eu não recortei o jornal, tirei cópia do jornal, né? E eu utilizei essa imagem do jornal, que é uma imagem que faz uma propaganda da Companhia de Força e Luz. E aí também dá para a gente entrar numa área de análise de imagem, né? Como que eu vou analisar essa imagem, né? E aí a interpretação que eu fiz é de que eu fiz um link aí, né, com o que acontecia em Botucatu, com o que acontecia no Brasil, né? Então era o governo do Juscelino Kubitschek, JK, e a época em que houve a disseminação de eletrodomésticos, né? Então é a época que estava começando, né, geladeira, enceradeira, liquidificador, etc e tal, né?
Lembrei da minha mãe, né, que ela falava que antes da enceradeira tinha um escovão, né, que era pesado e dava um trabalho enorme você ficar limpando o chão com aquele escovão, né, e com a enceradeira depois, né, ficou muito mais fácil a limpeza da casa, etc. Então, né. Então era a época dos eletrodomésticos aí, né. Então essa propaganda está querendo dizer o quê? Né? Que a mulher moderna, que tem, né, energia elétrica na casa dela, então vale a pena ela pagar a conta, né, da companhia de Força e Luz, né, porque daí também ela pode se utilizar dos seus eletrodomésticos, né, da geladeira, da batedeira, da enceradeira e assim por diante, né, e aí ela pode ficar tão arrumada e tão bonita, né, como está mostrando aí, né, na ilustração aí do jornal, né. Bom, aí meio que não vai dar tempo de eu falar tudo que eu preparei aqui, porque eu tenho uma mania de preparar muita coisa, vamos dizer assim, né? Mas eu acho que já estou satisfeito, já estou contente, né? Já apresentei bastante coisa e vou meio tentar aqui finalizar aqui, tá? E depois, se alguém quiser fazer pergunta, fazer alguma questão e tal, né? Então, aí eu vou falar um pouco, então, sobre a Faculdade de Medicina, que nos anos 40, começou-se a construir um hospital de tuberculoso. Eles ergueram, cobriram, mas acabou o dinheiro e o prédio ficou lá abandonado. Ficou lá 10 anos abandonado o prédio. Depois a medicina entendeu que você juntar os tuberculosos num hospital, você prolifera a doença, é pior. Então, os tuberculosos passaram a ficar em casa, só em casos muito extremos que ia para o hospital, né? E daí, no início dos anos 60, começou uma... os políticos locais daqui, né? Dentre eles o Emílio de Peduti, o Vasco Bassó e outros, né? Eles começam uma luta para trazer a Faculdade de Medicina para cá, para Botucatu, né? E aí um dos argumentos é que já tinha esse prédio semi-construído, né? Então, foi um atrativo para conseguir trazer a Faculdade de Medicina, que foi inaugurada em 1963, a data da inauguração, Faculdade de Ciências Médicas e Biológicas de Botucatu, e que depois foi encampada pela Unesp, que é a Unesp até hoje, que foi em 1976, tá? Essa operação Andarilho que eu menciono aí é que a primeira turma do curso de medicina, dos estudantes da Unesp, aí, que não era Unesp ainda, né, como eu mencionei, eles em 68 mesmo, eles fazem o seguinte, eles vão para a Assembleia Legislativa em São Paulo para reivindicar verba para a recém-criada faculdade. Tá, chamou a Operação Andarilho porque os estudantes teriam ido, né, para São Paulo de carona, do jeito que daria, do jeito que deu para chegar lá em São Paulo. Então, aí tem o médico, né, o Schmidt, né, que é um médico bastante tradicional, antigo, de Botucatu. Ele também tem documentos lá, ele fez também um pequeno acervo lá sobre essa questão da Operação Andarilho, tá? Nessa pesquisa também que eu fiz, eu acabei me deparando com um livro chamado Os Padres Rebeldes, o Caso de Botucatu. Esse livro foi feito por uma historiadora de Bauru, Terezinha Zanlock, que na época que eu fiz a pesquisa, ela dava aula na USC, que é uma universidade lá, Universidade Sagrado Coração de Bauru, né? Não dá para mencionar muito, mas quem tiver interesse, eu vou falar brevemente, que ela vai mencionar o seguinte: aqui em Botucatu haviam padres, vamos dizer assim, de uma linha mais progressista da Igreja Católica, e foi nomeado um bispo, Dom Zione, que era tido como um bispo conservador, e aí esses padres se rebelaram em relação à nomeação do bispo Dom Zione, tá? E boa parte desses padres, no fim da história, acabaram saindo de Botucatu e foram para Lins, tá? E isso teve grande repercussão, saiu na Folha de São Paulo, no Estadão e assim por diante, tá?
E depois também tem um livro de um padre chamado Padre Auguste, que também ele atuava junto com os estudantes, ficou do lado dos estudantes nessas manifestações que eu mencionei aí, né? E ele foi preso, né? E ele foi, inclusive, foi torturado tal, e quando ele estava preso, ele escreveu sobre a vida dele na cadeia, e também escreveu sobre várias coisas, né? E muito tempo depois que ele saiu da cadeia, foi publicado o livro, tá? Que o título do livro é Igreja no Cárcere, Diários e Reflexões de um Sacerdote nos Porões do DOPS, tá? Esse padre morreu em 97. Tá? E aí é uma foto que eu estava falando, uma foto de 1956, do prédio que eles... do prédio da Faculdade de Medicina, que depois foi encampado. Tá? Eu vou parar por aqui a minha fala, né? Aí, quem sabe, se conforme for, eu posso voltar a falar sobre esse assunto e terminar, né? Porque não dá tempo de eu terminar tudo, de fazer o link com as habilidades que eu mencionei lá no final e tal, né? E aí eu gostaria de saber se alguém tem alguma questão, alguma pergunta, algum comentário, tanto para mim quanto para o Márcio. Então, aí está, a palavra é de vocês agora. Olá, pessoal. Eu estava olhando aqui no chat, né? Ficou uma pergunta da Natália, acho que a tela precisou sair, sobre o fermento na massa, né? Como a gente poderia associar. Eu acho que eu até comentar aqui, esses tipos de analogias, elas não são exatas, né? Então, a gente pode desenvolver e construir um pouco como a gente achar mais apropriado. Mas eu vi uma vez o Joãozinho 30 falando em relação ao carnaval, em relação à cultura. E aí ele falava que a cultura, ela não, é como o adubo. O esterco sozinho ainda não é cultura, né? Mas quando você tem os bichinhos, o tatu-bola, você mistura o esterco com outros, com a palha, com outros elementos, aí você tem uma riqueza de materiais e aí sim você tem cultura. Eu acho que o fermento, ele possibilita o crescimento da cultura, né? Então ele tem essa possível analogia, mas podemos fazer várias outras também. Márcio? Opa, oi! Aqui é o Ailton de novo. Desculpa, interromper só uma coisinha. Desculpa, Ailton. Eu acompanhei a reunião do Curta e eu gostei muito do que você falou sobre o experimentar, né? É só para comentar, desculpa. Minha fala, isso, minha fala que é exatamente sobre isso. Na verdade, eu tenho um apreço muito grande para esse perfil que você trouxe para a equipe de PCNP da diretoria de ensino. Estar aberto ao novo é conhecer e também compartilhar, fazer com que a gente possa crescer por meio do debate, que podemos assim transformar aí uma realidade hoje tão difícil no caso da pandemia. Só para contribuir um pouquinho com curiosidades, eu gosto muito, minha parte de geografia é instigar a fazer esse tipo de coisa. Em outubro eu estive numa reunião, eu sou um dos professores convidados a ser representante de uma empresa que faz livros didáticos de realidade aumentada. Até ano passado eu distribuí para professores gratuitamente aqui da diretoria de ensino, eu pedi, como eles não me pagam nada, eu falei assim, viu, pelo menos eu quero umas 100 licenças full para que eu possa distribuir para os professores. E eu fui convidado para ir nessa reunião, que foi em Pernambuco, e estávamos almoçando, e aí depois do almoço eles quiseram pedir um doce, e a minha esposa, que é professora de artes, Juliana Duarte, que trabalha no Armando de Sales, ela pediu um doce deles lá, que chama bolo de rolo, que é um patrimônio imaterial deles lá. Inclusive, nas caixinhas, vem com a lei, tudo certinho. E ela falou assim, ó, você quer ver como ela é professora de artes? Ela entende desse... Ela falou assim, quando chegar aqui, eu vou falar que parece rocambole.
E aí vocês vão ver qual é o comportamento do garçom. E quando ela falou isso, o garçom ficou extremamente irritado, porque estavam desafiando a cultura deles. Imagine comparar isso ao rocambole, né? Então, só queria falar isso com vocês, e sempre é um prazer participar e conversar com todos. Eu estou vendo agora aqui no chat, né, a professora Raquel, né, no tema do Centro de Mídias de História no nono ano sobre modernização e exclusão social no Brasil, seria interessante trabalhar mapas da malha ferroviária do interior paulista. Ficaria mais próximo do aluno também. Tá? Tem gente elogiando aqui o ATPC e tal, e a Flora lembrou de que ela passou escovão na casa dela. Né? Valeu, Flora, lembrar. Né? Também a Flora, também, sim, o Instituto aqui em São Manuel também era assim. Meu pai se formou na primeira turma de professor lá em 1957. Né? Legal também a associação da Escola Normal do IECA com o Instituto lá em São Manuel. Né? Maravilhosa a contribuição, Ailton, você é uma enciclopédia de histórias daqui. A história da ferrovia é muito interessante. Encontrei vários materiais escritos e vídeos sobre os povos indígenas em nossa cidade. Maravilha. E tem uma pessoa que está com a mão levantada aí, não está? Eu não consigo ver quem que é, que tem uma mãozinha aí. Quem tiver com a mão levantada, pode falar, fazendo favor. Oi, professor. Sou eu, Márcio. José Augusto. Pode falar, José Augusto. Então, eu queria discutir um pouco com o Márcio, que ele falou sobre a indústria cultural e o consumismo, né? Pena foi muito rápido, né, José? Desculpa. Eu acho que esse tema, assim, acho que é o melhor tema da apostila que a gente tem lá para trabalhar filosofia, né? Então, eu acho que dá para discutir esse tema em várias esferas, tanto na esfera da filosofia, como na esfera social, como na esfera geográfica, econômica, sei lá, muita coisa. Então, mas, assim, o que eu queria discutir com você, perguntar, é o seguinte. O mecanismo psicológico mesmo do consumo, como ele atua, né? Então, vamos pensar que a indústria cultural, ela atinge os nossos desejos, certo? Os nossos desejos mais básicos, eu penso. Então, o Platão, ele tem um diálogo que ele fala sobre o amor, que ele define o nosso desejo, né, nesse sentido, como carência, né? Você deve saber, como falta, carência, né? Como uma coisa que você não consegue satisfazer, não é? Uma coisa que pode escravizar a gente, uma coisa descartável, que nos torna descartável. Então, não é? A indústria cultural, ela tenta atingir esses nossos desejos mais básicos, certo? E dessa maneira, nos tornar massificados, como você diz, alguma coisa nesse sentido, certo? Então, eu gosto da filosofia grega, né? Então, a filosofia grega, ela define o ser humano através de um princípio racional e de um princípio de prazer. São dois princípios que estão em conflito, não é? E que a razão deveria, não é? Superar os nossos desejos. Então, de acordo no consumismo, ela atinge esses desejos mais básicos, certo? Então, eu acho que esse é o mecanismo psicológico, não é? Da indústria cultural. Então, eu queria discutir também a questão da sociedade líquida. Não é? José Augusto, só pedir para você concluir, porque a gente está com o tempo meio estourando, fazendo um favor, só para a gente seguir adiante. Então, eu queria tentar fazer uma analogia entre essa questão do hiperindividualismo da sociedade líquida, não é o consumismo, ele acaba nos individualizando muito, nos tornando muito escravo dos desejos individuais. E essa questão da massificação que você diz, porque parece que são duas coisas contrárias, uma indústria de massa e uma indústria consumista, não é? Parece que são duas coisas que não dialogam. Eu queria colocar essa questão para você. É bem legal, viu, aproveitar que você trouxe isso. Eu acho que esse tema dá para desenvolver aí em 5 aulas, né? Fazendo uma sequência e, que nem você falou, chega no consumo, no consumismo. É uma discussão que traz contradições. Eu acho que a modernidade, em geral, trouxe várias contradições para a contemporaneidade.
às vezes eu acho que elas dialogam, a indústria cultural e o individualismo, e aí às vezes talvez não, né? Eu trouxe até o Zygmunt Bauman, trouxe ali um slide com aquelas esculturas de água, né, que vão derretendo, que uma brasileira fez na Alemanha. Eu vou compartilhar a apresentação para ver se ajuda também. E com essa ideia de sociedade líquida que está em constante transformação. Eu achei que a TPC da semana passada, falando sobre identidade, como ela é um processo de construção eterno, também bem interessante e amarra com o que você trouxe, né, para fazer essa continuidade das aulas com o Centro de Mídias. Eu adorei que você trouxe o Platão também. Eu tenho um que eu adoro trabalhar com consumo e consumismo, que é o Schopenhauer, né? Que fala do desapego. Também eu trago quando eu vou discutir com os alunos essa questão. E eu gosto de fazer uma crítica à escola de Frankfurt, porque a gente tem uma visão, né, nós mais contemporâneos, dessa criticidade mais marxista da escola de Frankfurt, que às vezes temos uma visão um pouco pejorativa da cultura de massa, né? E aí também eu acho que dá para trazer com o aluno e desenvolver, fazer a crítica à cultura de massa, mas não visualizar ela apenas como uma coisa nociva, né? Não sei, eu acho também tem esse lado, mas todos são muito bem-vindos, né? Que nem se trouxe Platão. Isso aí tem tudo a ver com a categoria que nós estamos, tempo e espaço ainda, também é bem legal. Mas legal, valeu. Legal. Valeu, pessoal. Aí está tendo mais comentários aqui no chat, né? Muito obrigado pela formação, foi uma viagem ao tempo e espaço, grata a todos os formadores, né? Muito obrigado pela formação, foi uma viagem ali. Algumas pessoas mencionando a questão da ferrovia ter sido abandonada, né? Que é uma tristeza, realmente, né? Em outros países, investiu na rodovia, mas a ferrovia continuou sendo investida e assim por diante. Eu acho que a gente poderia dar por encerrado, né, Márcio, a nossa TPC, infelizmente, né, em função do nosso horário, né? Então, agradecemos a presença de todos vocês aí, né? E nos encontramos numa próxima TPC, tá? Um abraço, até mais. Valeu, gente. Um abração também. Muito obrigado. Na próxima vamos comer uma pizza juntos, se Deus quiser. Opa, será ótimo. Obrigada. Ah, bom. E viu, lembrando também, pessoal, o momento do desdobramento, que é um momento muito rico também, para quem puder participar, só para conversar, né? Os momentos do desdobramento. Marcos, eu posso dar uma palavrinha rapidinho? Pode, para finalizar, vai lá. Eu sou filha de meus bisavós, eles acompanharam a rota do desbravamento e depois da ferrovia, quando veio para cá. Eles eram ciganos e eles se apresentaram, eu me lembro da minha bisavó me contando que várias vezes eles se apresentaram no teatro, onde tinha ali perto, no Para Todos. Certo. Ok. Tá joia. Obrigado aí pela contribuição. Obrigado mesmo. Bem interessante. Bem interessante esse depoimento. Valeu, pessoal. Até a próxima. Boa semana e bom dia. Abraço. Bom dia, tchau, tchau. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa semana. Bom dia a todos. Até a próxima. Até mais. Até mais. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Tchau. Até a próxima. Ah, a Raquel pedindo a receita. Boa tarde. Da... Foi show, hein?